Fala rapaziada, estamos aqui porque estamos muito empolgados com Lula livre, ainda estamos anestesiados com o discurso de liberdade desse homem, porque a gente é muito Lula. Lula. E hoje a gente vai falar sobre Lula. Lula. É isso. Cara, como vocês perceberam, a gente gosta muito do Lula e hoje é um tema muito simples. A gente vai falar que personagens da ficção votariam em Luiz Inácio Lula da Silva. Um tempinho atrás a gente fez um vídeo falando quem votaria no Bolsonaro, teve ali uma ótima discussão e, como o nosso bom e querido homem está agora no seu devido lugar, né, com a, a Constituição brasileira sendo respeitada, resolvemos fazer uma versão lulista. Uma da merecida listas. homenagem, uma né? Uma merecida homenagem. Em breve a gente faz outros vídeos sobre o Lula porque eu acho que ele merece, falta, né? Falta Lula nesse canal. Falta Lula nesse canal. A gente já avisa aqui antes, se você também é fã do Lula, tanto quanto a gente, já inscreve-se aí no nosso canal, Importante. né? Curta o vídeo, deixe seu comentário. E vamos começar essa lista falando de um nome que a gente colocou na lista do, dos personagens que votariam no Bolsonaro. Mas a galera xingou a gente lá nos comentários falando. Esse cara jamais votaria no Bolsonaro. Estamos falando de Lineu, de A Grande Família. Lineu, de A Grande Família. Vamos, vamos fazer um meia-culpa aqui, né? A galera pediu pra gente colocar o Lineu, na época que a gente botou lá a enquete no Instagram, né, pra votar em que personagens que votariam no Bolsonaro. Certo. Aí falaram Lineu, a gente acabou botando, mas a gente foi levado pelo calor do momento. Depois a galera ficou lá falando: jamais. O Lineu ele sempre mostrou apoio pelos movimentos anti-ditadura, né? Sempre foi um homem amigo do trabalhador. Então vamos fazer meia culpa aqui e colocar Lineu como um personagem da ficção que votaria em Lula. Eu ainda acho que ele votaria no Bolsonaro. Polêmico, Matheus. É, eu ainda acho, <laughs> eu ainda acho. Mas temos outro personagem da grande família, que também está nessa lista, que é. Tuco? Pô, com certeza. Você acha que o Tuco votaria no Lula ou no Ciro? No Lula. No Lula, né? Votaria no Lula, ele não seria é. Cirista. O Tuco é maconheiro demais para ser. para não ser Lula. Se né? Eduardo Jorge ainda existisse, <laughs> ele votaria nele. Pô, mas Tuco de A grande Família, com certeza, é Lula. Acho que é bater, né, o coração ali, falar, é Lula de novo, né? Outra pessoa que seria Lula livre. Um personagem de novela da Globo é a Paloma de Bom Sucesso, interpretada por Grazi Massafera. <laughs> Pô, Grazi Massafera, realmente, Grazi. Paloma, na verdade, né? Paloma, mulher do povo, criadora de filhos maravilhosos que tem ali, sempre botando lições maravilhosas para eles. Mulher trabalhadora, mulher que cuida de velhos doentes. não é uma pessoa uma pessoa do bem. Ela é guerreirinha, né? Guerreirinha. Toda guerreirinha, é Lula, guerreirinha, vai lá. Ela, ela é uma pessoa apaixonada pela leitura, né? que o Antônio Fagundes ali despertou nela. Né? Ela pega oito ônibus pra chegar na mansão do Antônio Fagundes. Oito ônibus, e aí ainda chega com aquela cara, né, aquela simpatia, né. Porra, desperta é... ódio na galera que é rica da casa, né. Exato, desperta ódio nos reaça, Nos né? reacinha ali da casa do, do Fagundão ali. Desperta, desperta ódio nos reaça. Paloma de bom sucesso com certeza seria a Lula livre. Outro personagem aqui, Matheus, de uma novela da Globo aí, recente, né, ah. é... Maria da Paz de a dona do pedaço. Você acha que ela votaria em Lula? Cara, com certeza a Maria da Paz votaria porque é aquela pessoa que, como deixou bem claro na novela, não é uma pessoa que veio de baixo, uma pessoa que cresceu na vida vendendo bolo, uma profissão humilde, né? Cresceu na vida e ainda se manteve humilde, né? Ela, ela sempre está ao lado do povo ali, né? Ela trata bem quem tem que tratar, independente se a pessoa tem muito dinheiro ou pouco dinheiro na hora que vai comprar o, o bolo dela. Mas você percebe ali que ela nunca gostou de ser rica, né? Ela é uma Sim. mulher do povo. Mesmo quando perdeu seu império, ela não se intimidou e voltou para as ruas, né? É verdade. Voltou, vendeu o bolo na rua. Fez questão. É, então, não. Maria da paz irrita os bolsomínios ao seu redor, né? Irrita. Irrita a Josiane, irrita. A, Enfim. A menina do tudo... convento, que eu esqueci o nome. Fabiera, Fabiana. Fábio. Fabiana. Né? Mas falando em personagens de novela da Globo, Matheus, temos uma outra aqui de uma novela clássica, né? Nina, de Avenida Brasil. Rapaz, sabe que eu vou discordar dessa? Você na verdade, assim, eu, eu, eu acho que a Nina é uma pessoa tão revoltada que eu acho que é aquela que nem vota. Ela votaria no PCO. Ou ela votaria no Rui Pimenta. <laughs> Sim, tipo, ela é muito revolta da vida. A vida deixou ela revoltada, sabe? Eu acho que ela não, não votaria no Lula só por causa disso. É verdade. Porque assim, a gente colocou na nossa lista de personagens que votariam no Bolsonaro a Carminha. É isso aí. É não sei é. se você lembra eu disso. Lembro, lembro. E a galera quis fazer, acho que, esse contraponto, um contraponto aí, né? Mas né? acho que a Nina ela é muito revoltada para ligar esses negócios de política. Meu partido é o Brasil. Ou ela votaria em branco ou seria PCO? Provavelmente. A gente tem que fazer um vídeo em breve: quais personagens da ficção votariam no Rui Costa Pimenta. Rapaz, acho que teria uma lista bem pequena, assim, mas ah, teria. Ah, eu discordo. Você acho discorda? que seria uma lista grande, velho. Vamos fazer. A gente tem que fazer esse vídeo. Mano. Vamos fazer essa lista aí depois. Mas sabe quem votaria em Lula? Quem? Lunga. Ah, com certeza, né? O nome já diz tudo. <laughs> o próprio ator concorda com isso, né? Quer dizer, Sim. ele não disse que o Lunga votaria no Lula, mas quando eu entrevistei o Silvio Pereira, eu perguntei para ele, né, sobre essa associação que a galera faz entre o Lula e o personagem Lunga no filme Bacural, e ele falou que acha essa uma bela alegoria. Põe aí um trecho na tela desse momento aí. Eu, eu acho uma alegoria lindíssima. Sabe? É, confesso que nem nenhum momento do filme isso foi conversado, pensado e estruturado para que isso acontecesse no filme. É, em nenhum momento isso passou pela nossa cabeça, nem desde a primeira conversa com o Kleber e com o Juliano até o resultado final, que são a, as filmagens lá no set isso só veio depois que o filme estreou e as pessoas começaram a comentar sobre isso. Uhum. É, mas eu particularmente, enquanto alguém que acredita num governo que deu certo, sabe, é, não acho que tenha sido o melhor governo que tivemos até hoje, mas com certeza foi o governo que mais deu certo, onde as coisas de fato aconteceram, em que eu vi grandes mudanças é, nesse país. E, e eu tenho também o Lula como alguém que eu gostaria realmente de ir lá. E dizer assim, volte porque a gente está precisando de você mais uma vez. E eu adoro quando eu vejo, por exemplo, as pessoas mandando nas redes sociais Lunga Livre. Uh -huh. Sabe? Eu acho isso maravilhoso. Mas, Matheus, sabe um outro personagem da ficção que votaria em Lula? Eu sei. Quem? Professor Raimundo. Professor Raimundo votaria em Lula com certeza. Cara, professor, uma é. classe que sofre tanto no Brasil, né? Sempre reclamando do salário, né? Sim. E o salário, ó, né? Uma classe que, infelizmente, sofre. Um trabalhador ali também, né? Eu acho que ele olha pro Lula e fala, rapaz, nesse cara aí eu voto. Mas um outro personagem da escolinha, Matheus, que eu resolvi colocar aí, é o Celso Piquete. Por que, que você colocou, Ciro? É que poucos lembram desse personagem. Eu mas não ele, lembro. Ele era o um personagem grevista, né? Ele sempre andava com um alto-falante, assim. A Escolinha sempre tem estereótipos da sociedade ali, né? Só tem, na verdade. Né? E o Celso Piquete uhum. é um personagem que representava o grevista e tal. Ele ainda não foi representado na nova Escolinha. Não sei se vai ser, Não vai ser, com certeza. Não sei, quem sabe, né? Mas, com certeza, acho que votaria em Lula. Inclusive, acho que o personagem era, era inspirado no Lula. O senhor é um agitador, seu Piquete. Não. Que que isso, como é isso, é? Nós precisamos resgatar aqui a verdade dos fatos. Falando em escolher, será que o Patroupi vot votaria no Lula? Rapaz, <laughs> será que. Essa é uma discussão que a gente vai deixar pra você que tá assistindo, deixar aí nos comentários. Ele é meio hip, meu maconheiro, assim, né? Eu acho que é o famoso. Ele é o, o, o. Igual a Nina, só que o extremo oposto, assim. Acho que ele deve fumar tanta maconha que ele até esquece. Assim. Hum. Sabe quem votaria em Lula? Quem? Ribamar do sai de baixo. Pô, com certeza. Nordestino, humilde. Humilde. Pô, Ribamar é Lula, 100% Lula. Provavelmente, né? Eu gosto de imaginar que no filme Os Parsas o Ribamar é o Tom Cavalcante, ali <laughs> só que uma evolução ali. Eu gosto de pensar nisso. Mas sabe um outro personagem que é um guerreirinho, Matheus, e que votaria em Lula? Quem é, esse Charlinho, do Hermes e Renato. Com certeza. O Charlinho, ele hoje seria uma pessoa formada graças ao ProUni. ProUni, né? Surgiu no governo PT, governo petista. E ele ia falar, foi graças ao Lula e à Dilma que hoje eu estou formado em... Estou podendo estudar, estou né? Estou podendo estudar. O menino só queria estudar, ele afinal só queria de contas, estudar, né? Chegava na escola... Ih, tá em greve, Charlinho. Pô, põe o um trecho do Charlinho aí, foda-se. Seguindo viagem, Charlinho parte em direção à cidadezinha de Araxinhoca, que em tupi significa chupador de mandioca. Para chegar a essa cidade, ele pega a BR-3070. O asfalto quente castiga os pés do pobre brasileirinho. Eu tô indo lá pra escola, lá! Ciro... Miguel dos Rebeldes. Miguel dos Rebeldes. Eu acho que a galera colocou esse aí na lista por conta da foto que o, o ator, né, o Alfonso Herrera. Compartilhou no, no seu Twitter, no seu Instagram. Eu achei o bigode dele muito foda naquela foto. O bigode dele tá foda. Na tá. época do Lula ele não tava sem né? É, ainda, ele tava né? sem, né? Mas ele tá, tá ali atrás do Lula, né? Assim, o Lula tocando guitarra, né? Mas é. o foda é que o Miguel dos Rebeldes, ele ainda colocou saludos Jair Bolsonaro, né? Ele ainda provocou, né? Provocou, né? né? Cara, que, que homem. Sabe outro personagem? Qual? Seu é Madruga. Eu acho que, com exceção da, do, da dona Florinda, né? Do núcleo Dona Florinda, acho que todo mundo votaria no, no, no Lula. Todo mundo votaria no Lula, né? Eu acho que o Chaves votaria no Lula. Se pudesse, votaria, né? É, acho que, que sim, né? O menino pobre, né? seu barriga não votaria, né? Seu barriga é a moeda. <laughs> Ele é a favor da meritocracia. Né? meritocracia. Mas, sim, Chaves votaria em Lula e o professor Girafales. Justamente por ser professor. Eu também, acho que né? não votaria, rapaz, por conta da mulher. Eu ah, acho que a dona Florinda não ia permitir, Eu não sei, mas eu, eu acho que ele convenceria a dona Florinda Será? a votar no Lula. Eu acho que não, porque eu acho que ele é muito palmandado mandado da dona Florinda, eu acho que ele ia é. ceder nesse caso. Ele votaria no Bolsonaro da do Dona Florinda. Votaria, votaria. Mas assim, só por <laughs> conta disso só. Continuando falando de professores aqui, Matheus, temos a professora Helena do Carrossel. Será que ela votaria em Lula? Lembrando que a atriz que interpreta a professora Helena, no auge do Carrossel, ela veio ao Brasil e desceu a rampa do Planalto ao lado do Collor. Ou seja, a atriz estava é. ali em Brasília com o Collor, né? É, isso aí eu acho meio embaçado. Eu acho que ela não iria permitir que a personagem dela voltasse no Lula. <laughs> Mas ela é uma professora, uma né? Uma professorinha. Uma professora de crianças humildes também. Eu né? acho que ela votaria na Marina. Mas várias pessoas colocaram personagens de novelas mexicanas, né? É porque eu acho que seriados mexicanos e novelas em geral têm muitos personagens de origem humilde, né? Sim, Contam histórias, sim. por exemplo, a Maria do Bairro. Mas, Ciro, você acha que Lisa Simpson voltaria no... Acho que sim. Inclusive, Lisa Simpson foi um dos nomes mais citados quando eu botei lá a enquete. Você não acha que Lisa seria cirista? Eu acho que ela seria Haddad. Eu acho que é pelo fato dela ser Caxias, né? E, e pelo fato do pai dela ser bolsonarista, né? Mas eu concordo, o pai dela ser o meu burrão. Mas assim. eu concordo com você na questão, que eu acho que ela ficaria mais tentada em votar no professor Haddad do que no metalúrgico Lula, talvez. É, não, mas eu acho que ela, que ela seria a Lula, assim. Acho que pelo perfil da personagem. Uma outra que colocaram, que eu acho que é um perfil parecido com o da Lisa Simpson, é a Hermione, do Harry Potter. Eu né? não sei dizer porque eu não assisti os filmes direito. Então, ela também é, é aquele naipe Lisa Simpson. Ela é meio caxia, saca? Meio estudiosa. Então a galera acho que associa automaticamente uma pessoa que estuda. <laughs> A votar no Lula, né? E sobraram dois personagens aqui que sugeriram pra gente: Ciro, o Salsicha do scooby mas eu acho que ele se encaixaram na categoria maconheiro demais. <laughs> <laughs> maconha... A categoria do patropia, assim, É, qualquer é. categoria maconheiro demais para ligar para essas coisas, assim, sabe? Ele, ele, tipo, ele fica na roda da esquerda, mas só para fumar maconha, entendeu? Assim. Ele seria mais o pessoalista. É, e as pessoas sugeriram o Zangief, mas o Zangief votaria em Rui, em Rui Costa pimenta É verdade, eu acho que o Zangief eu acho que ele é mais partido da causa operária, Pô, né? total, meu. Mas assim, eu acho que o Zangief, o Street Fighter, vamos combinar aqui que ele é um jogo antigo, né? Ele é um ah, jogo de sim. 89, ali é. A época da primeira candidatura do Lula. Sim. O Lula ainda daquele jeito, homem rude, homem rústico, né? Sim. Eu acho que o Zangief votaria naquele Lula de 89. É, ele, ele ficaria irritado com o Lula, Lulinha, paz e amor, né? Acho que sim. Lula de 2002 em diante, ele não votaria. o Lula de terno e Gravata, acho não, que não. não eu acho que ele largaria a mão. Mas é isso, galera. Falamos vários nomes aqui de personagens que a gente acha que votariam em Lula. Fizemos uma pequena homenagem a este homem, né? Esse canal está homenageando pouco Lula. Acho que temos que homenagear mais Lula. Acho que é um vídeo por mês do Lula aqui. Um vídeo por mês do Lula, no mínimo. Diga aí se você concorda com essa lista. Comente, dê um like aí no nosso vídeo e não esqueça de se inscrever no nosso canal. Porque isso é muito importante para a gente. Por favor, né? E o que mais, Matheus? Visite a nossa loja, onde temos belíssimas camisetas. Tem, tem belíssimas camisetas. Eu estou usando aqui a Ranger Gas The Machine com a Ana Maria destruindo um belíssimo computador aqui e o Ciro. Fazendo uma homenagem aqui ao retirado Jorge Fernando. Eu sou o Jorge Fernando, se você é uma pessoa alegre, uma pessoa que vive, vi, vive tal qual viveu o Jorge Fernando, temos aqui a sua camiseta. E, além de camisetas, nós temos bonés. Canecas, nós temos panos de prato, nós temos meias e em breve teremos mais coisas por aí. É isso. E para finalizar esse vídeo, vamos terminar esse vídeo cantando o jingle do Lula. Assim, assim o YouTube não, não derruba o nosso vídeo, né? Então, então canta: Lula lá, um Brasil criança, Lula lá, uma esperança, Lula lá. Meu primeiro voto pra fazer a nossa alegria. Lula a sinceridade. Lula com toda certeza. Lula Eu gostei muito que no vídeo do, do Elano e da Niva Estelma que a gente fez, as pessoas falaram. Cara, só vocês iriam fazer, só vocês poderiam fazer esse vídeo na <laughs> história do YouTube. É esse tipo de coisa Cara, que a gente se, se, orgulha. se orgulha. Se orgulha, porque nenhum outro canal traria esse conteúdo, Eu, né? né? Ninguém ia perder tempo fazendo isso, e a gente perde tempo. É isso que me deixa muito feliz, né? <laughs>